Ai, ai, como é legal ser o quadrado! Agora eu tenho que achar a boneca da batatinha frita 1, 2, 3, a versão 1 dela. Galera, e aí? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, a boneca da batatinha frita 1, 2, 3 vai fazer um ciclo de vida e vai evoluir para a sua versão suprema. Tá com curiosidade para saber como ela vai ser toda super poderosa? Então fica no vídeo até o final e acompanha essa jornada junto comigo. Vambora! Agora nós estamos em busca da batatinha frita 1, 2, 3, a versão 1, a mais fraquinha de todas, a menorzinha, a criancinha, e depois a gente vai para a versão 2 e depois para a versão 3, que é a suprema. Então já vai deixando o likezão e comenta aí embaixo. Hashtag batatinha frita. Vambora! Ai, ai, legal, legal. Ela já tá por aqui. Galera, olha ela ali. Calma, calma, vou falar com ela. Deixa eu pegar, é melhor. Ai, eu tô sem armas, é melhor eu pegar aqui no meu menu algumas armas, porque ela pode ser muito perigosa. Nossa, ela parece com a boneca normal, só que ela tem cores diversificadas. Ela tem o cabelo rosa, o vestido azul e a roupa vermelha. Ela era diferente na sua versão normal. E ela tá bem menor do que a outra. Nossa! Oi, boneca, tudo bem? Batatinha frita, 1, 2, 3. Ela falou, boneca, por que você tá tortona assim pra baixo? Ah, é porque eu tô com dor nas minhas costas. Eu tava jogando uns jogos bem legais. Você quer jogar? Ah, não, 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 por favor, não. Não quero jogar esse jogo. Não quero! Não. Olha, eu sei que essa é a sua versão mais fraquinha, mas mesmo assim você me assusta, boneca. Ah, por quê? Não fala assim. Eu amo jogar joguinhos. Ai, galera! Olha, que doideira! É super realista, ela fala igualzinho no filme. Tá ouvindo o áudio? Olha só, vamos ouvir o que ela vai falar. Oh, oh. Olha isso! Nossa senhora! Tá, olha só, boneca! Eu fiquei com a missão hoje, dada pelo chefe, aquele cara preto de máscara preta bolada, pra fazer o ciclo de vida de você, boneca. É sério? Então, é sério. Cada ciclo eu vou ficar mais forte? Exatamente, boneca tenebrosa. Você quer entrar no meu carro e fazer alguns saltos pra você evoluir? Eu quero muito jogar jogos mais pesados. Tá, tá, então vem me seguindo, boneca. Vem comigo nesse carro aqui. Ah, gostou do meu carro? Caramba, esse carro é bem legal, né? Galera, olha a forma que ela anda muito diferente. Ai, boneca, dá pra você ficar... Dá pra você parar de ficar falando isso? Ai, caramba, ela tá possuindo meu carro. Uou, não, não, por aqui não. Uou, uou, boneca, não. Não, boneca, uou. Ai, ai. Será que ela já evoluiu? Oi? Ai, boneca, você evoluiu! Eu evoluí, olha pra mim agora, estou mais forte. Galera, agora ela é a boneca igualzinha a do Round 6. Ela tá idêntica, pessoal. Agora, a próxima evolução dela é que vai ser super surpreendente. Mas pra isso, a gente vai ter que invadir a base secreta dos militares e sair derrotando todo mundo junto com a nossa boneca da batatinha frita 1, 2, 3 pra que ela possa fazer a terceira evolução e ficar cada vez mais poderosa. Então bora ver o que isso vai rolar. Ah, boneca, olha! Ah, não, boneca! Porque, ai, não, a boneca tá cantando batatinha com os bombeiros. Será que ela vai explodir o caminhão deles? Batatinha frita. Será que ela vai matar os... Uou! Nossa senhora! Galera, ela é muito tenebrosa. Boneca, não precisava ter feito isso. Ai, eu chamei eles pra jogar um joguinho. Mais tarde eles vão jogar. Eu deixei o meu cartão com eles. Ai, tá, tá bom, boneca. Vamos indo então pra base militar. Eu vou tentar pegar aqui algum carro pra que a gente possa ir pra lá. E eu espero que dessa vez você não possua ele. Ah, ele me atropelou, boneca. Não. Nossa, ah, boneca. Pelo menos ela me protege, né? Ela é um pouquinho malvada, mas ela me protege. Tá, boneca, chega aqui. Acho que a gente pode pegar o caminhão de bombeiro. Acho que é mais jogada. Caramba, ela é igualzinha mesmo. Olha, olha o que ela fica falando. 1, 2, 3. Nossa, ela fala igualzinho a série da Netflix. Vai, pode subir, boneca. Beleza, agora bora pra... aquele jogador tá descumprindo as regras, boneca. Nossa, a boneca matou ele. Nossa, que loucura. Tá, agora bora pra base militar derrotar alguns bandidos militares do mal. Tamo chegando, boneca. Tá ansiosa pra ver? Eu quero muito chegar lá.
Vou ficar muito forte e vou jogar games mais pesados. Batatinha. Caramba, galera, a boneca tá achando que é uma PC game. Tá, uou, uou, uhul, iha. Ai, minha, foi uma boneca, eu não sou tão bom de dirigir assim. Olha só, tem dois militares aqui, boneca, vai. Batatinha, uou. Frita, um, uou. Dois, três. Batatinha frita. Nossa senhora. A boneca, ela é muito malvada mesmo. Tá, eu acho que seria legal a gente invadir essa base militar aqui pra ter acesso aos arquivos secretos. Lá em cima, ai, tem um tanque ali. Ferrou, calma. Lá em cima, nos arquivos secretos, a gente vai conseguir pegar o panfleto da evolução da boneca. Vem boneca. Toma aqui, militares malditos. Vambora, boneca, vem boneca. Batatinha. Vamos subir aqui, cadê ela? Dois, ela tá vendo? Isso, boneca, vem boneca, cuidado com o militar ali. Aqui, boneca, aqui. O que ela tá fazendo ali? Batatinha, ela tá brincando de batatinha. Tá, vem comigo. Nossa senhora. Tá, vamos subir aqui porque lá em cima a gente pode pegar os arquivos da boneca versão 3.0. Super Hiper Mega Blaster bolada. Vem. Tá, segundo andar vai demorar um pouco. Eu acho que eu posso usar o meu super poder, boneca. Calma. Tá. Aqui. Uou. Legal. Chegamos aqui em cima. Tá. Cuidado que tem um guarda aqui. Não, não tem mais ninguém aqui. Legal. Agora eu só preciso hackear os arquivos aqui. Ai, tô hackeando aqui. Ai, meu Deus. Boneca, calma. Tô hackeando tudo aqui. Calma. Galera, olha o jeito que a gente hackeia os computadores aqui. Mas beleza, tá boneca, eu consegui o dispositivo. Aqui o dispositivo tá bem aqui na minha mão. Vou tacar em você e você toma cuidado, você vai explodir e vai evoluir pra versão suprema. Então, cuidado, boneca. Aqui, calma. Aqui, vai em 3, 2, 1. Olha pra mim, agora eu estou mega forte. E agora você vai jogar todos os meus jogos? Ou não, melhor. Eu vou vender todos os seus órgãos. Eu vou beber seu sangue de canudinho. Nossa, ela ficou muito grande. Ai, meu Deus, eu tenho que pular daqui. Não, cadê o seu pulmão? Eu quero seu pulmão. Ai, galera, ela ficou muito poderosa. Será que ela vai me seguir até aqui? Eu tenho que fugir dela. Já sei, eu acho que a única forma de eu derrotar ela é com esse tanque de guerra. Ei, irmão, sai do tanque. Maluco. Ai, caramba. Nossa. Rick, cadê você? Toma, tô aqui, boneca maldita. Toma. Brick, vamos jogar um joguinho. Vou jogar joguinho nenhum, boneca maluca. Eu vou vender os seus órgãos para a Deep Web. Vem aqui. Toma aqui. Nossa, mano, o tanque é que eu consigo bater nela com o meu... Ela vai explodir o tanque. Toma, boneca. Ela vai cair no chão agora. Ai, pronto. Eu usei minhas últimas forças. Será que eu consegui derrotar ela? Já sei, com essa arma aqui eu tenho certeza que ela vai cair. Y. Vai mais um tiro. Mais um tiro pra ela cair. Ela não cai, ela é muito poderosa. Caiu. Nossa senhora. Galera, conseguimos derrotar a última evolução da batatinha frita 1, 2, 3. Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Confere o canal da G. O link tá na descrição. E até a próxima aventura. Valeu, falou e fui.